Um caso de raiva humana está sob investigação. Um paciente está internado na unidade de terapia intensiva, né, na UTI, do Instituto de Doenças Tropicais, Dr. Natan Portela, aqui em Teresina, suspeito de estar infectado pelo vírus da raiva. Ele foi mordido, o paciente foi mordido por um cão. Está evoluindo bem, está aguardando o resultado do exame, mas, por enquanto, o Instituto Natan Portela, prudentemente, não trata o caso de forma relapso, não. Considera como se fosse um caso de raiva, faz a investigação e, se depois os exames mostrarem que não é nada, está liberado. Vamos acompanhar a reportagem. O Instituto de Doenças Tropicais Natan Portela recebeu o paciente quinta-feira transferido do Hospital do Satélite. O homem de 49 anos foi mordido por um cão de rua no povoado Taboca do Pau Ferrado. Ele começou o tratamento com as vacinas antirrábicas, porém, no 12º dia, apresentou convulsões, o que levou à suspeita de que fosse um caso de raiva. O homem continua em isolamento, mas os exames ainda não tiveram os resultados conclusivos. Porém, pela melhora no estado de saúde dele, acredita-se que a convulsão tenha sido provocada por uma infecção gerada pela extensão dos ferimentos, pela queda do nível de sódio do organismo e também pela desidratação. Foi feita toda a conduta para raiva, coletado todos os exames, esses exames ainda estão em andamento, não temos resultado ainda. E ele foi conduzido isolado e com a conduta para a raiva, mas também entramos com antibiótico para resolver o quadro de infeccioso. E por essa boa evolução que ele teve, a gente está acreditando que não deva ser raiva realmente o que o paciente apresentou. O Centro de Zoonoses faz o controle da doença através da vacinação anual de cães e gatos. O último caso de raiva humana em Teresina foi em 1986. A raiva atinge o sistema neurológico de todas as espécies de animais, até dos peixes, e é transmitida às pessoas através não da mordida, mas sim da saliva dos animais. Por isso, é importante manter os animais domésticos protegidos do vírus. A campanha com a vacinação antirrábica dos animais é para prevenir que esses animais não venham a contrair a doença raiva. A doença raiva, ela tem 100% de mortalidade. Tratando os animais para evitar que eles contraiam a raiva, as pessoas não terão raiva. Tanto que no nosso município, aqui em Teresina, há mais de 20 anos não se tem um caso de raiva em animais. Em caso de mordida de animais, a recomendação é procurar uma unidade de saúde para avaliar a necessidade de tomar a vacina. São 4 doses. A primeira em até 24 horas e depois com 3, 14 e 28 dias do incidente envolvendo o animal. É importante ter essa informação. Se houver o caso de mordida, identificar o animal, procurar o Instituto de Doenças Tropicais, Dr. Natan Portela, para garantir saúde. Tá bom, minha gente? É possível enfrentar a raiva, mas é necessário ter cuidados com a saúde.